something like you love me and make my day like you always do, like you always do. Made a choice. It was never on the mind.
we enter with you burning fire. I never thought I had to miss you and I. Never thought I'd be so far from home. Never thought our love could grow so cold. Oi, preciosas, lindas e maravilhosas, bem-vindas a mais um vídeo, gente! Como vocês viram aí, né, agora eu coloquei Perlinha pra dormir, ela tá no soninho dela, então pode ser que demore, pode ser que seja rapidinho, e aí eu preciso aproveitar. Minha panela já tá fazendo xiu-xiu ali, porque já está na pressão, gente, coloquei uma costela pra cozinhar, deliciosa, um arrozinho. Agora eu preciso estender algumas roupas, e aí quando a neném acordar, eu vou dar um banho nela, vou continuar aqui a rotina com vocês, tá bom? Dessa parte da tarde, quando eu fico sozinha, sem as meninas. As meninas vão pra escola, o Gabriel saiu pra trabalhar, e aí eu fico aqui sozinha com a neném. Ela chorou bastante antes de eu iniciar esse vídeo, então eu acalmei ela, coloquei ela pra dormir, porque ela ainda tá naquela fase bem choroninha. Vocês estão descendo aqui. Mas enfim, gente, é isso, tá bom? Espero muito que vocês gostem do vídeo. Não esquece de clicar no gostei, se inscreve no canal. E bora lá pra mais um vídeo. Oi, filha, dá um oi pras preciosas. Condessa. Condessa hoje tá de preguiça, gente. Filha, dá um oi pras preciosas. Condessa. Ai, tá olhando. Não quer falar oi, não? Hã? Coisa linda, ela tá aqui, gente, quietinha no cantinho dela. Aqui, como vocês podem ver, ó, não tá tão bagunçada, né, gente? Eu dei uma boa organizada ontem à noite pra gente tentar acordar com ela assim, mais arrumada, porque tava uma bagunça. Tinha muito brinquedo espalhado, tinha que varrer o chão, passar pano, e aí trouxe o sofá mais pra frente, coloquei o pano do sofá pra lavar também. E é isso, tem só essa bolsa da neném pra levar ela pro quarto. Vou dobrar aquela roupa ali que eu tirei do varal. É isso, tá? Também coloquei água nas minhas plantinhas lá na sacada, que elas estavam com sede, e tô aqui aproveitando agora a soneca da neném. Ó, meu arrozinho tá pronto, gente, soltinho, tá vendo? Já cozinhou, e a minha panela tá aqui na pressão, ó, a costela, eu quero ela bem molinha, também vou colocar batata nela. Tô com aquele tapete ali, ó, pra eu lavar, gente, e a sacada. Eu quero pegar a sacada pra lavar, sabe? Jogar bastante água, esfregar ali o vidro. Mas eu preciso, né, de um tempinho certo da neném, porque aí, senão ela não vai deixar eu fazer. Eu acho que já ela acorda, então não vai ficar pra hoje. Mas eu preciso, eu tenho um monte de tapete pra lavar, fora aquele, eu tenho vários tapetes pra lavar.
Tem alguns que eu consigo colocar na máquina. E aí a máquina lava pra mim rapidinho. Mas tem uns que eu tenho que lavar no chão, sabe? Esfregar. E aí é esse caso. Mas é isso. Agora eu vou dobrar aquela roupa ali da sala. A menina ali com o cabelo bem bonito. Trançado, sabe? Acho lindo esses cabelos trançados, bem grandão assim. I will do everything I can. Olha quem cuidou, gente. Olha quem cuidou. Acho que Clarinha chegou da escola. Não, não é ela, não. Já tá chegando, já. Né, Vida? Você cuidou, Vida? Toda amassada. Coisa linda da minha vida. Gente, a hora voou. Clarinha já tá chegando. É, meu amor. Fala pra especiada que você tirou uma soneca boa. Fala, gente, hoje eu tirei uma soneca boa. É, agora é a Clarinha. Vamos lá, pegar a Clarinha. Tamo indo, Clarinha. Estamos indo. Vamos lá? Vamos ver se tá aberto. Ai, ai, ai. Deixa elas ali brincando, ó. Clarinha vai ficar com ela um pouquinho. Eu vou tirar agora a costela ali pra ver se tá pronta. On a treasure hunt, I long for something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night. When I close my eyes, I see chegou na aula boa de comer, Zula. Bate. Bate aqui, ó.
Oi? Lava a mão. Lava a mão. Ah, é, lava a mão. Já até sabe, né, Clarinha? Bora jantar? Tá com fome? Estou morrendo de fome. Tem jantinha pronta, hein, aí, fresquinha. Ó, Pepe. Não, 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 não. Ó o cheiro que tá a casa, essa costela. Ela tá esperando você pra comer. Tá aqui já as coisas, a Clarinha já trouxe. Mas é bom colocar lá o prato. Leva o prato pra colocar lá. Tem o seu e o dela lá. E é pra comer verdurinha, tá, Júlia? Tá bom. Pelo menos um pouco. A Pepe tá comendo tudo aqui, ó. Pepe? Nossa! Hã? Não trouxe meu prato. Ué. Tá gostoso, mãe? Olha, eu tô comendo tudo. Eu tô. Que eu... Oi, mãe. Oi, né? Uma hora depois ela me dá oi. Oi. Né, bebê? Tá gostoso, bebê? Bocão, bocão. Au. Gostoso. Ela indo. Olha o papá, olha o papá, olha o papá. Que papá gostoso. Que papá gostoso. Ei. Mais um? Cenoura, abobrinha e carnes. Ó, olha o papá, olha o papá. Que papá gostoso, que papá gostoso. Oh, gente. Ai, lindo. Que foi? Cuidado aí. Que papazinho mais gostoso. Fica bem. Tá quente, assopra. Colocou só bem. Isso? Você não pode tomar refri. Não pode. Esse refri não tá sem gás, não. Tem uns 3 dias já. Tá, né? Tem uns 3 dias. Você quer mamelo? 3 dias? 3 dias, gente. É, Clarinha. Vai mamelo na boquinha dela? Não. Fala, não pode, me dá água. Fala, me dá aguinha. Quer água, Pérola? Só deu uma coisa. E ela caiu da cama, gente, ó. Ó, que caiu da cama, esse neném, é. Ela caiu ontem, gente, da cama. Caraca, aquele barulho foi ela cair? Foi. Fui fazer uma mamadela, ela caiu. Gostoso. Olha quem acabou de fazer um bolinho pra gente. Júlia Roberta. Robert. Júlia Robert. Bolinho de chocolate, né? Yes. Enquanto vai assando esse bolinho, Dona Clara vai tomar um banho. E olha só, querida. Olha quem vem ali. Olha quem vem ali. Gente, tomei um banho. Dei um banho nela. Ai, meu Deus do céu. Que eu não aguento. E aí, gente, colocar esse bolinho pra assar pra gente comer. Sentar ali no sofá com a Pepe agora. Só com a Pepe? Com você também. Ah, tá. E Dona Clarinha vai tomar um banho, né, Dona Clarinha? Raspando ali, gente. E é isso, vamos, vamos. Vamos lá sentar no sofá, vamos. Gente, esse macacão não fecha mais. O macacão da Pepe não fecha. Olha a bagunça. Ela não para. Pepe, bora lá pro sofá, vem, vamos assistir. E aí eu lavei meu cabelo. Ai, meu Deus. E é isso, gente, e é isso. Agora eu vou ficar aqui com a minha mamãe. Não quer mais ficar no colo. Agora quer brincar no chão. É. Então tá bom. O quê? O quê, lindeza da mãe? O que, lindeza da mãe? 2 a.m. in the car playing our favorite song. Turn it up, windows down. We
we sing along. The summer night has just begun. The moon is bright, let's have some fun. Oh, this is everything. With you right next to me, so alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. Wanna go. Calling sick in the morning, baby, don't leave. They don't need to know we're out here, wild and free. We're crazy, it's too much. And yeah, we're crazy, deep in love. Oh, this is everything. With you right next to me, so alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna. This is everything. With you right next to me, so alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. This is everything. With you right next to me, so alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna go. E olhem só esse bolo da Júlia, gente. O que que eu fiz? A gente tava sem leite condensado, não tinha onde comprar uma hora dessa. Aí fiz aqui uma caldinha mesmo, molinha, e joguei assim, sabe? Agora Oi, meu amor, você quer, meu amor? Agora joga aqui em cima, ó, pra ficar molhadinho, que é mais clara. Quase que você fala pérola. Quase. Eu falo tanto pérola o dia todo que eu troco o nome das minhas tudinho. E olha aqui nossos pedacinhos. O que que você tinha falado, filha, aquela hora? O meu cabelo, ele tá muito brilhoso. Tá. Então tem 2 segundos e ele já cresceu. Gente, ela hidratou o cabelo, tomou um banhão, né, filha? Desembaraçou, hidratou. Agora deixa soltinho pra ela, pra secar, pra ela dormir. E amanhã, quando for pra escola, já tá lavado, né? E aí é isso. E eu vou tomar um banho também, que não vem pra casa. Uhum. Olha só. Comer, Ju? Comer. Ó. E você quer um bolo, mãe? Quer um bolo, mãe? Arrasou, Júlia. Ah! Que carinho, gente. Gente, isso aqui é vida. Uma hora dessa. Um bolinho. Bem cativo. Ele tá com casquinha. Crocante. É o grudezinho, gente. É o grude da Ju. Chego da escola, só que é eu, né? É verdade. Olha ela olhando. Cadê? Você quer um bolinho, mãezinha? Dá um pedacinho pra ela. Que? Ah, deitou na irmã, já dorme. Olha lá, fazendo graça. Deitou na irmã, já dorme. É. Gente, vim só finalizar esse vídeo com vocês. A Pérola dormiu. Ela tá aqui dormindo. Deitar agora também. Espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo. As meninas já foram deitar também, já estão todas deitadas, que elas vão pra escola amanhã. O Biel também já tá deitado, ele já chegou. E é isso, gente. Quero muito agradecer o carinho de vocês, tá bom? Gravei mais um vídeo com muito carinho, de verdade. Agora eu vou parar de falar, senão ela acorda. E é isso, gratidão por me acharem até aqui. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, tá bom? Tchau!
even tonight I'm thinking that I don't wanna go. This is it.